Olá, ser divino, maravilhoso e abençoado. Eu sou a Lilian e este é o canal Eu Sou Abençoada. Agora te convido a recitar comigo as 108 repetições do Ho'oponopono abençoado para mês de maio abençoado. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata,
eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias,
eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias, eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado,
repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grata, eu te amo.
Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Mês de maio abençoado, repleto de bênçãos e alegrias. Eu sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Gratidão a todos e uma boa evolução.